em cima das propostas que têm sido apresentadas, dos discursos que têm sido feitos, dos debates, as nossas preocupações com a, em primeiro lugar, com a, o aumento das matrículas do ensino médio, ou seja, a expansão do ensino médio é uma primeira preocupação, porque a gente tem visto que o ensino médio, com todos os esforços que se reconhece que têm sido feitos, ainda a matrícula está crescendo muito pouco crescimento da matrícula do ensino médio. Um exemplo disso é que em 2009 nós tínhamos 8.337.000 matrículas e em 2012, 3 anos depois, 8.376. Então, é um crescimento realmente muito pequeno, né? Principalmente no ensino médio normal. No ensino profissionalizante, o crescimento cresce um pouquinho mais, mas também muito aquém do que a gente sabe das necessidades que se tem no país por conta da dívida histórica que nós temos com a educação deste país, seja pela cultura, seja pela falta de implementação de políticas públicas que contemplem, então, essa necessidade. Então, nós entendemos que a expansão do ensino médio e a reestruturação dos modelos pedagógicos e curriculares dessa etapa do ensino básico realmente é necessário. É necessário para que se torne também atraente para os nossos jovens e adultos que não conseguiram terminar. A primeira discussão que a gente faz é pensando numa escola integral, de turno integral. Nós entendemos que a educação não pode ser aquele ensino noturno ou apenas um turno, mas que os nossos jovens tenham a oportunidade de ter um ensino durante todo o dia, com qualificação, onde possa, além do conhecimento, do conhecimento técnico, possa também desenvolver suas relações sociais, culturais, que seja um jovem realmente cidadão, ou um adulto, porque também nós, há algumas modalidades, do DIEJA, onde já tem muitos adultos também, mas a nossa preocupação, quando se fala em ensino médio, é um ensino médio onde o aluno se sinta um cidadão, que tenha condições de desenvolver todas as suas habilidades. Sabemos de todas as dificuldades da situação, dos modelos socioeconômicos implementados, da história de ausência de políticas públicas para atender o jovem, muitas vezes na idade certa, que tardiamente se começou a democratização da escola pública, e que com isso, então, houve a degradação da qualidade, a precarização das condições de trabalho. Mas não podemos também deixar de reconhecer alguns avanços. E acho que a primeira coisa importante aí foi quando se pensou numa educação básica, não só do ensino fundamental, e quando se aprovou, então, o Fundeb. Porque sem investimento, sem financiamento, não tem como pensar numa escola. Enquanto era Fundef, a preocupação era apenas com o ensino fundamental. Passou a Fundeb, então, com uma educação básica total. Então, essa é o primeiro avanço que se pode entender. Por isso, a estratégia de vinculação do ensino médio à profissionalização, porque nós não podemos também desvincular um ser preparado para o trabalho e o outro ser preparado para a vida, para o conhecimento. Então, a estratégia que nós entendemos é de caminhar no sentido de protagonizar a inserção da juventude no cotidiano das relações sociais, de forma crítica e construtiva, sob condições que possibilitem a elevação da escolaridade e a qualificação enquanto adulto também. Porque o aluno que não concluiu o ensino médio também tem essa necessidade. Mas, quando se começa a discutir, nós encontramos, então, vários gargalos. E eu acho que é mais sobre isso que interessa ser discutido aqui, ser colocado.
A primeira coisa, falta uma identidade do ensino médio. É preciso, é necessário se atribuir personalidade aos cursos ofertados, vinculando a profissionalização ao conteúdo humanístico e científico ao seu currículo tradicional. A dicotomia entre a propedência e o profissional prejudicou em muito, a expansão do ensino médio. E também o fato de, em 1997, deixar de se priorizar, a União deixou de priorizar, o ensino médio. Então, a primeira coisa é saber que tipo de ensino médio que se quer. Tá? Então, personalizar de que forma é esse ensino médio. Se sabe se conteve a expansão de matrículas, não consolidou a proposta do ensino médio comprometido com a realidade, que não se está atraindo os jovens para o ensino médio. Nós temos um grande número ainda fora da escola. A segunda condição, segundo gargalo, que eu acho que precisa ainda ser vencido, são as condições adequadas nas nossas escolas. Tá? E essas condições vão desde as bibliotecas, laboratórios, centros esportivos, centros de lazer, áreas culturais, que são coisas que são necessárias para aquele ensino médio que a gente pensa. Aquele ensino médio onde há uma educação integral. Um outro gargalo é ainda em relação aos educadores. Os educadores precisam estar bem preparados. A formação desses educadores precisa ser atualizada desde o currículo das nossas licenciaturas, aos cursos de pós-graduação, especialização e vinculado também ao trabalho. Além dessa formação inicial dos educadores, a necessidade de uma formação permanente. E aí a gente relembra, então, a Política Nacional de Formação do MEC, da CAPES, que são instrumentos reconhecidos pelos nossos educadores. Além da formação, a questão da carreira, da jornada e a remuneração. Essa remuneração, que não seja aquela remuneração por bônus, aquele que aprovou, aquele que melhorou, se entende que houve uma maior prestação de serviço, mas que seja, em primeiro lugar, através da implementação do piso salarial. Porque quando se implementa o piso salarial, além da remuneração, já se implementa também melhores condições, quando se destina um terço da carga horária para a hora atividade. E esses dias eu colocava para alguns pais, numa conversa, que esse tempo de hora atividade não é para o professor, não é para o trabalhador, para o educador, porque quando chega ao final do mês, se ele tiver dado uma boa aula, ou tiver ido para a escola com aquele caderno de muitos anos, porque não teve tempo de preparar uma aula, o seu salário será o mesmo daquele que fez um bom preparo no final do mês. Então, o preparar a aula, ter tempo para isso, é para o educando. É para o educando e é para a sociedade. É ele que merece essa educação de qualidade. Uma outra questão é o financiamento. E para que se alcance um financiamento adequado para a educação, além da discussão que nós temos do 10% do PIB, dos royalties, tudo isso pensando no financiamento, melhorar a qualidade da educação, também se tem pensado muito, se tem discutindo muito sobre o patamar do CAC, ou seja, do custo aluno-qualidade, comparando, então, a etapa presencial e a modalidade EJA, educação profissional. Porque não se pode ver o custo aluno-qualidade com o valor que se determina, mas se fazer um balanço do valor que é necessário. Com que valor nós podemos ter uma educação de qualidade? Quanto precisa investir num aluno para ter educação de qualidade? A gente tem visto também que o CEFET e FET, são verdadeiros centros de excelência da educação profissional e tecnológica, mas que atendem
um percentual mínimo de ensino médio profissionalizante, que mais de 95% fica sob responsabilidade das escolas estaduais. Então, CEFET e FET são importantes, são centros de excelência, mas não conseguem dar conta, né, de um maior número de estudantes. Uma outra questão é a gestão democrática, né? E quando se fala aqui em gestão democrática, não é apenas a eleição do diretor, mas são os conselhos de educação, todos aqueles conselhos onde professores, onde trabalhadores, onde alunos, onde pais consigam ser inseridos e pensar, que possam pensar juntos, então, uma escola de qualidade. E aqui, quando se fala em proposta pedagógica é que nós entendemos principalmente a importância da sociedade estar participando. Porque a sociedade, que nós às vezes pensamos que não tem contribuição para dar, ela sabe qual é a formação, qual é o final, qual é o resultado da educação que o pai quer para seu filho, né, que nós queremos para os nossos pares também. Então, é muito importante essa discussão de participação em conselhos, na discussão. Essa nova proposta deve consistir em delegar à comunidade escolar a composição curricular. É claro que seguindo a legislação, seguindo o Conselho Estadual de Educação, a Lei de Diretrizes e Bases, mas tudo isso sendo respeitado, a comunidade escolar tem que ter também a sua visão. Uma proposta pedagógica onde se consiga colocar a visão da sociedade. Quando se fala em gestão democrática, muitas vezes nós esbarramos na interferência das secretarias de educação, sejam elas municipais, estaduais, talvez até pelo nosso histórico de não participação, de não democracia nas nossas escolas. Então, às vezes, as próprias secretarias acham que no momento em que abre muito espaço para a comunidade, isso vai dificultar. E é o contrário, é uma forma de trazer a sociedade para a discussão, de participar, e aquilo que ela ajuda a construir, ela também se sente responsável. Então, eu sou do Rio Grande do Sul, e vocês devem ter percebido pela imprensa, né, muita discussão pela implementação da nova proposta de ensino médio no Rio Grande do Sul. E a principal questão que se tem lá no Rio Grande do Sul é a forma de implementação que foi feita, né? Foi feita uma proposta que nós, enquanto Confederação Nacional, entendemos que é uma proposta realmente interessante, que nós não podemos continuar com o mesmo tipo de escola que tínhamos há tantos anos atrás, mas que precisa também ter o aval dos professores, tem que ter o conhecimento dos professores, porque muitas vezes eles se sentem incapazes de fazer essa mudança. E esse está sendo a maior preocupação, o problema que os professores enfrentam e dizem é porque não foi feita a discussão, o método da implementação não foi correto. Então, isso eu acho que é a primeira coisa, é ter uma metodologia para implementação de mudanças discutida, pensada e estudada com todos aqueles que são partes dessa educação. Então, o método tem que ser um método muito democrático e que dê condições para que todos se prepararem. Nós sabemos que não dá para ficar esperando um ano, dois anos para se preparar, mas que seja, de repente, em alguns projetos pilotos ou uma discussão de alguns estados, alguma proposta em que se possa realmente ter discussão.
porque isso é o que a gente tem sentido que está faltando quando se tem a resistência à inovação. Né? As pessoas estão acostumadas, é mais tranquilo chegar fazendo o mesmo tipo de coisa, né? Mas nós precisamos, acreditamos que precisa ser feita uma mudança. Tá? Eu acredito que dou os meus 20 minutos, quero pedir desculpas se não foi o suficiente as informações. Quem deve sempre participar das audiências públicas é o nosso secretário da pasta educacional, mas a nossa agenda é muito grande, muito difícil, né? Então eu, enquanto secretária de Assuntos Municipais, que também me dispus a vir conversar com vocês, porque nós fazemos a discussão sempre em conjunto. Né? E nós continuamos então a discussão e continuamos à disposição. Professora Selene, nós estamos buscando uma construção bem democrática, um pouco no sentido que a senhora expôs aqui as suas preocupações. Em especial, sempre também trabalhando, né, com os estados, que são, do ponto de vista constitucional, responsáveis pelo ensino médio, né? Isso. E através do CONSED. Fizemos várias reuniões de trabalho conjuntamente e também estamos construindo um debate amplo com o Ministério da Educação. E estamos aí preparando o nosso seminário nacional para estar discutindo esses compromissos, esse pacto, esse novo pacto pelo ensino médio. E tudo indica que um dos pilares da proposta, de fato, é por adesão, ou seja... Né? E também a ideia é que não construamos um modelo único para o Brasil. A ideia é também ter um ensino médio bem diversificado, né? Levando em consideração as várias as realidades regionais. Então, esta preocupação, muito bem colocada pela senhora, é uma preocupação evidente também aqui da comissão, né? Porque, de fato, nós queremos... fazer um projeto de médio e a longo prazo também, né? E também buscar parcerias nesse sentido para que as propostas possam ser incorporadas por todos. É evidente que algumas propostas, do ponto de vista de curricular, educação por áreas do conhecimento, tudo isso requer um tempo, porque... requer investimento na formação permanente dos educadores, dos professores, né? Que são os atores principais na política de mudança pedagógica do ensino médio. Portanto, isso aqui é um novo debate sobre o papel das licenciaturas, né? Então, né, que é um debate que tem que envolver todas as escolas, universidades de educação do nosso país. Então, é evidente que estamos trabalhando aí com essa cautela, com essa preocupação, no sentido de construir um projeto muito amplo, muito democrático, né? Até porque, de fato, precisamos de ter o envolvimento de todos os estados, mas em especial, né, de também ter a participação de corpo e alma dos educadores, né? Então, quero aqui que a senhora tenha certeza sobre isso também. Também à disposição para continuar o debate, né? A Confederação Nacional dos Trabalhadores da Educação, que é uma entidade muito representativa, importante, né? Temos temas extremamente prioritários, né? Com um bom processo de formação permanente dos educadores, como também a política salarial, né? De cargas e salários, essa questão do piso, né? Então, são temas extremamente importantes, porque todas as mudanças são importantes, mas é evidente que a valorização do magistério é extremamente importante. Então, pode ter certeza que está na pauta, né? Faz parte das nossas preocupações. Quero passar a palavra para o relator, deputado Wilson Filho. Presidente, deputado Reginaldo Lopes, nossa convidada, professora Selene, é um prazer tê-la aqui. Infelizmente, hoje é um dia bem conturbado, bem tumultuado. Nós temos parlamentares que passaram meia hora lá na frente para poder terem o direito de entrar na casa. Eu estava agora em uma reunião da bancada do PMDB
para falar sobre vários assuntos, e o tema que se colocou em pauta foi realmente essa dificuldade de entrar na casa. Hoje os parlamentares nem conseguiram entrar na Câmara dos Deputados, mas é um prazer tê-la aqui, é um prazer ter a CNTE aqui. Nós que, como o deputado Reginaldo falou, estamos tendo uma responsabilidade enorme de montar um novo modelo para o nosso ensino médio, um novo modelo para tratar do maior gargalo da educação brasileira, que é o ensino médio. E, mais do que obrigação, dever, é uma opção, foi uma opção dessa comissão, dividir com todos aqueles que querem uma educação melhor para o Brasil, e principalmente um ensino melhor para a juventude brasileira, de convidar e de ouvir a todos. Então, o CNTE não poderia deixar de ser ouvido. A senhora professora Selene nos ajuda muito com as suas palavras, e principalmente com a sua disposição de, sempre que a comissão precisar, não apenas a senhora, mas todo o CNTE está à disposição. Eu agradeço demais. Nós temos a equipe da consultoria dessa comissão que vai me passar o começo da sua fala, infelizmente eu não consegui pegar, mas eu tenho certeza que, pelas palavras do deputado Reginaldo, um ponto que a senhora tocou muito foi a valorização dos professores, a valorização dos profissionais que têm uma função divina, que é de transferir conhecimento, mas que não tem um reconhecimento dessa profissão. E esse é um dos pontos unânimes nessa comissão, é que um novo ensino médio não pode existir se não tiver uma valorização dos professores. Então, fique tranquila que, nesse ponto, a convergência de pensamentos dessa comissão é muito clara e muito visível. Presidente, você. Obrigado, deputado Wilson Filho. Com a palavra, nossa deputada professora Dorinha Serra. Bom, boa tarde a todos. Quero cumprimentar a professora Selene e, em nome dela, saudar a CNTE, que é importante parceiro no processo, né, de construção da educação pública de qualidade. Eu queria, na verdade, fazer algumas provocações no sentido que você coloca, a questão do baixo crescimento do ensino médio. Nós temos, primeiro, um problema de fluxo. Muitos jovens que já deveriam estar no ensino médio ainda estão no ensino fundamental. Tem, na minha visão, também um problema que é de sistema, quando a gente tem tanto espaço para formação dentro da área de educação de jovens e adultos, e que não atende basicamente quem está atrasado, mas muita moçadinha que devia fazer o ensino médio regular e que tem pressa e que acaba indo para outros programas, porque existe abertura para isso. E queria chamar a atenção, né, do que foi bem colocado. O ensino médio, nós temos um problema grave, lógico, não é à toa que concede estar discutindo, que é o Conselho de Secretários, que todos pela educação, o Unesco, o Ministério da Educação, essa casa tomou, né, a iniciativa de organizar essa comissão a pedido do deputado Reginaldo Lopes. Eu queria colocar que o ensino médio vive um problema, não é só no Brasil, nós temos um problema de identidade no ensino médio. A senhora falou um pouco dessa questão do ensino médio e da questão de identidade. E a gente vem discutindo muito essa possibilidade de diferentes trajetos do ensino médio, porque as pessoas não são iguais, têm objetivos diferentes, trajetos diferentes. Ao mesmo tempo, eu tenho uma ideia que nós precisamos melhorar muito o ensino fundamental, porque para a gente ter trajetos diferentes no ensino médio, eu tenho que ter conseguido dar uma base sólida para que o aluno possa, no ensino médio, escolher trajeto diferente daquela perspectiva de continuar aprendendo. Até porque os saberes são cada vez mais, as mudanças são cada vez mais rápidas. E o que é pior, e eu acho que é uma provocação para todos nós, que são mais de 2 milhões de jovens que do chamado nem, nem estuda e nem trabalha, e não quer chegar, não quer ficar na escola. Não é que não tem vaga, não é que a escola não está acessível, ele não estuda, ele não trabalha, mas a escola não o atrai, né? Então, eu acho que esse é também um grande desafio. Fiquei muito feliz da sua fala sobre a questão da formação. As pessoas tentam não enfrentar essa situação. E estava até há pouco falando com o nosso presidente, para a gente convidar a comissão do Conselho Nacional, que foi criada para discutir formação, mas
parece que ela está patinando em relação a isso, com dificuldade de caminhar, mas nós temos um problema grave na formação. É ruim para o professor de ensino fundamental, mas no ensino médio não é diferente, né? É uma formação que não se identifica com a escola, que não prepara o professor para o desafio da sala de aula. Eu considero que é uma verdadeira tortura que a gente faz, às vezes, com os professores. Né? E de colocar ele para trabalhar com uma disciplina para a qual ele não foi preparado. E eu quero colocar, inclusive, situações que muitas redes estaduais, infelizmente, com a chamada economia em relação à questão do custo da educação, têm forçado professores, pedagogos, normalistas, professores que são coordenadores pedagógicos, a assumirem sala de aula de química, física, biologia. Né? Isso, além de ser desrespeitoso com o professor, é muito desrespeitoso com o aluno. Né? E considero, na verdade, uma imensa falta de respeito com a educação. Queria fazer uma pergunta em relação à questão da visão da CNTE sobre a questão da oratividade. Eu tenho uma certa preocupação, acho que é extremamente importante a oratividade. Reconheço que muitos não usam a oratividade para o preparo das suas aulas ou para estudo, mas, por outro lado, também chama atenção que a escola não tem espaço para o professor fazer a oratividade na escola. Como é que eu vou exigir que o professor cumpra essa oratividade? Que eu acho que parte dela tem que ser feita na escola, mas eu tenho que ter um espaço para o professor estar ali e preparar a sua aula, ter tempo de estudar. Normalmente, o que eu conheço das escolas é uma sala de professor, em que é a sala do cafezinho, é a sala do bate-papo, é a sala de vender a Natura, Avon e tudo mais, e é o único espaço que o professor tem. E a gente precisa investir nessa estrutura. E aí que eu acho que a questão do CAC, né, a questão da escola, não é a escola luxuosa, mas a escola que tenha padrão de trabalho. É, sobre gestão democrática também, você falou muito rapidamente, mas eu acredito muito, existem pesquisas que mostram que a gestão faz uma diferença muito grande na qualidade da escola. Né? E eu também, eu não acredito só na eleição. Né? Me desculpe quem acredita na eleição, acho que é parte de um processo democrático, mas é muito mais do que isso, e não é qualquer professor que porque é um professor legal ou um bom professor, que tem condição de assumir uma escola e fazer um bom trabalho. Mas eu fiquei muito satisfeita com a posição da CNTE, nesse desejo de estar contribuindo com o debate, que não, nós não temos, nenhum de nós tem solução. Né? Nós temos muitas dúvidas, muitas interrogações. Muito obrigada. Está a palavra para a professora Selene. É, eu acho que assim, é louvável a preocupação dessa comissão, né? Porque, assim tantos outros temas, a comissão se preocupar com esse tema, eu acho que é muito importante. É louvável, então, os deputados que se dispuseram, então, a fazer parte dessa comissão. E para nós, a CNTE, uma das coisas mais importantes é sempre as parcerias, seja com o Conselho, o DIME, campanha e assim por diante. Todas as discussões que a gente consegue fazer em conjunto, a gente sempre diz que os erros sejam novos e não sejam os individuais. Pelo menos vamos tentando até, errando de forma diferente para acertar, mas que sejam erros conjuntos, que tem menos possibilidade de errar. Com relação às colocações da deputada, muito procedentes, a primeira coisa, tem toda a razão, deputada, a escola não é atrativa. Veja bem, nós estamos com uma escola do século XIX. Ainda nós estamos lá com os alunos sentados um atrás do outro, todos sentadinhos. Os nossos professores, a minha geração, foi formada no século XX, lá do tempo da ditadura, que não podia fazer isso, aquela coisa toda. E os alunos são do século XXI. Eles já chegam com o controle na sala de aula. Então, qual é o interesse que vai ter um quadro na frente e assim por diante? E isso reflete na formação que tu colocavas. É exatamente isso, na formação. As nossas universidades, as nossas escolas de magistério precisam ser também ir renovando. Nós também precisamos disso, que essa formação seja adequada. E muitas vezes a gente tem resistência a isso. Outra coisa, a maioria de nós fomos formados em universidades particulares.
75% dos educadores são formados em universidades particulares. Apenas 25% têm o convívio da escola pública, né, da universidade pública. Né? Então, é um número muito pequeno e ainda necessita, para o seu aprimoramento, muito das universidades particulares, que podem até ser boas universidades, mas nem todos podem ter acesso. Né? É uma das coisas. Quanto ao profissional não poder exercer a sua disciplina, eu acho que tem uma coisa pior ainda. Nós temos profissionais que nem são professores, né? São aqueles contratos emergenciais em muitos lugares ainda, muitas escolas, né? Porque não temos profissionais habilitados. Isso, emergenciais de 20 anos, exatamente, que vai ficando, todo ano só renova, porque não tem. E muitas vezes não tem, porque nós temos visto constantemente sobrando vagas nas universidades, né, para a educação, né, nas áreas da educação, na área da pedagogia, da educação. Não. Por quê? Porque como não é atrativo também o salário, não é atrativa a profissão, pessoas não estão se interessando. Uma outra coisa que eu acho que também faz a diferença é que antigamente ia para o magistério aquelas pessoas de um nível superior maior. Hoje, nós estamos vendo uma outra camada social entrando para o magistério, como profissionais. E isso não é que seja ruim, é diferente. São pessoas de um outro conhecimento. São pessoas que não estão acostumadas a tanta leitura, né? A tanta participação cultural, e isso também precisa ser trabalhado. Né? Nós temos visto uma outra camada entrando para o magistério. Tá? E esses contratos, então, são, às vezes, profissionais de outra área, às vezes é estudante, menos pessoas que tenham, pelo menos, uma didática, né? uma tentativa de formação. Então, isso é muito prejudicial mesmo, muito prejudicial. E enquanto não houver essa valorização, né, isso não, nós não vamos ter profissionais capacitados, né, e também com o desejo de continuar a formação. E na questão da gestão, é exatamente isso, não é aquele que é mais bonitinho, é aquele que ajeita meu horário. É aquele que apresenta um projeto para a escola, que tem que disputar. Por isso a nossa defesa, quando se disputa uma eleição, não é o diretor, é uma direção e que apresente uma proposta de projeto político pedagógico. O que, que eu penso da escola, como é que eu vejo a escola para ser debatido, os debates para ser a eleição. E também eu concordo plenamente, não é o diretor, é um projeto, é uma conselhos escolares, e o conselho escolar também precisa ter muita caminhada ainda, porque não é aquele professor que representa os outros, ele deveria conversar com os seus pares, o aluno conversar com os alunos, né, a comunidade, para depois trazer a visão, né, para a escola. A gente sabe que isso não acontece. Então, a mesma visão que a gente tem de gestão é a que você tem colocado. Né? E por último, eu sei que o tempo também de vocês é escasso, colocar a questão da hora-atividade. Para nós, na CNTE, hora-atividade não é uma parte feita na escola, ela é toda feita na escola. Porque nós entendemos como hora-atividade não é só o corrigir prova ou preparar sua aula. É um conjunto, é uma discussão, é a interdisciplinaridade. Como é que nós vamos trabalhar juntos, todos os profissionais, o mesmo tema? Como é que nós vamos ver o aluno em conjunto, todos nós juntos olhando, seja o professor, seja o funcionário, desde aquele que recebe o aluno na entrada da escola, porque muitas vezes ele conhece muito mais o aluno do que o professor, ele todo dia vê quando a mãe vem trazer, quando o pai vem trazer, quais são as preocupações. Então, essa hora-atividade para nós tem que ser feita na escola. É um terço de hora-atividade feita na escola. E para isso, temos que exigir aquilo que tu colocavas, né? Um espaço adequado, porque a maioria das nossas escolas é aquela sala dos professores que serve para tudo, que serve para tudo, e não é esse o espaço. Por isso que o segundo item que eu coloquei foram as condições, né? As condições adequadas numa escola. Então, além do profissional, além do financiamento, tem que ter as condições adequadas, e que realmente passa pelo CAC, que
porque quando se faz a conta, né, é a conta de quanto custa o professor, de quanto custa, né, a merenda, o transporte, e não se pensa nessas condições dentro da escola. Né? Eu quero mais uma vez parabenizar a iniciativa dessa comissão. Eu acho que é ouvindo todas as partes mesmo, né, ouvindo gestores, ouvindo sindicatos, eu acho que todos têm que ser envolvidos. Né? E também não só da escola pública. Né? Nós temos que ter um ensino público, um ensino qualificado, mas também na privada. Né? Mesmo que a gente lute por uma escola pública de qualidade, nós sabemos que ela não é a realidade, não é a única realidade nossa. Então, eu acho que essa discussão, a iniciativa da comissão é louvável, né? E nós continuamos à disposição para outros momentos, em debates, né? Se não for eu, outra pessoa, nós estamos à disposição. Quero agradecer, né, a presença da nossa professora, dizer que a senhora já está convidada, como todos, do Conselho Nacional de Educação, para o nosso Seminário Nacional, né, que vai ocorrer no dia 8 e 9 de outubro, aqui na Câmara, Nereu Ramos. Também, mais uma vez, agradecer a participação aqui e a sua exposição hoje, e dizer que nós estamos aí juntos, né? Acho que o Conselho Nacional sobre a Educação, a Confederação Nacional sobre a Educação, é fundamental nesse debate. Muito obrigado. Quero agradecer a presença, oportunidade. Agradecer a presença de todos e convoco a reunião para a próxima terça-feira, plenária definida. Obrigado. Boa tarde.
Thank you.
Bom, boa tarde. Boa tarde, senhoras e senhores deputados. Nós vamos dar início aos debates. Então, logo tenhamos condição numérica, passaremos à eleição dos vice-presidentes. Pela inscrição, eu concedo a palavra ao deputado Espiridião Amin. Senhor presidente, senhores deputados, aproveitando esse momento meio de limbo, né? Nem é purgatório, nem é inferno, nem é o paraíso, eu queria fazer uma ponderação, tornar público uma ponderação, não é um convencimento, do que eu conversava aqui com o deputado Odair Cunha. De fazer uma brevíssima história, não quero consenso, porque eu sei que há companheiros aqui que pensam e divergem. Pensam diferente e divergem do que eu vou dizer. Qual é a origem do texto atual? Por isso que eu fiz uma pergunta quando cheguei aqui. Nós vamos discutir o que vem do Senado ou vamos discutir uma eventual mudança sobre o texto atual? Partindo do texto atual e das suas carências na prática. O texto atual decorre de uma proposta que eu fui o primeiro signatário diante do cenário a que nós assistíamos em 97, 96, 98. A reedição implacavelmente incessante, porque ininterrupta, de documentos importantes para o país. Planos econômicos, que não eram deliberados. Baseada a minha proposta no modelo catarinense, que é um dos poucos estados do Brasil onde há o Instituto da Medida Provisória. Lá, ele é exatamente isso, só que num ente federado unicameral. Por isso, o prazo lá é menor. Aqui, sendo bicameral, o prazo é um pouquinho maior e só pode ser reeditada na virada do ano. Por quê? Para evitar o truque da convocação extraordinária do Congresso com as despesas que isso significava na época e mesmo que hoje menores, ainda significa. Abrir a casa em janeiro é caro, mesmo que não tenha que pagar a convocação extraordinária. Abrir a casa, ligar a luz, fazer funcionar, custa dinheiro público. Então, ela só pode ser reeditada na virada do ano. Eu estou simplificando aqui o que está escrito. Parece que o grande embaraço hoje é a tal da comissão especial, que fica amarrando isso, achando-se senhora da situação, me ajuda aqui, parágrafo 9, né? Caberá à comissão mista de deputados e senadores examinar as medidas provisórias e sobre elas emitir parecer antes de serem apreciadas em sessão separada pelo plenário de cada uma das casas do Congresso. Esse antes pode ser até a hora da reunião. Quando a coisa não tem bom senso, vira um constrangimento. Então, eu estava conversando com o deputado Odair, eu aplaudiria o raciocínio. Depois, se a gente concordar, a gente pode escrever. São 60 dias. Então, vamos chamar. Promulga a edição da medida provisória, data zero. Tranca a pauta, vamos botar data 2. No meio do caminho, termina o prazo da comissão. Ou seja, vindo do final para o início, no 31º dia, com ou sem deliberação da comissão mista, a matéria está pronta
para apreciação pelo plenário. Com ou sem, ou seja, o único decurso de prazo antes dos 60 dias é para a comissão, ela que se mexa. Sob pena de nós ficarmos, né, o Congresso, as duas casas, reféns de uma comissão que foi recentemente reabilitada, diga-se de passagem. Porque ela sequer tinha função. Ela é até alguma coisa sã, porque ela torna colegiada uma deliberação que era quase que monocrática do relator. Vamos dizer, a comissão mista não é uma coisa ruim. A comissão mista é um preceito constitucional e é melhor uma comissão mista do que um relator. Bota embaixo do braço e leva para o plenário. Bota as jabuticabas todas. E o segundo ponto, que é mais polêmico, se a gente pudesse dar uma reforçadazinha, não muito grande, mas uma reforçada no que diz a lei complementar 95-98 sobre... Lei complementar 95-98 com as suas... com seus aperfeições, realmente vedando a inclusão de coisas estranhas ao escopo da medida provisória, eu acho que já seria pensar no paraíso. Porque a medida provisória tem servido para isso. Nós assistimos aqui, a medida provisória tinha 3 artigos e apareceram no plenário com 60. Mas só queria me fixar nesses dois pontos. O primeiro, acho que haveria possibilidade de um consenso se nós, entre o marco zero e o marco 2, tivéssemos um meio termo. Eu falei 31º dia, mas pode ser qualquer coisa parecida. Um meio termo, dando ao plenário um prazo razoável, 3-4 semanas, para que, bom, não apreciou, aí tranca a pauta. Aí o plenário tem responsabilidade por isso. E o segundo, que seria o plus, seria cogitarmos sobre alguma coisa a mais sobre, a respeito de inclusão de matéria estranha ao escopo da medida provisória no seu conteúdo, pelo relator ou pela comissão, como queira dizer. Eram essas as ponderações que eu queria fazer, repito, no sentido de aperfeiçoar o que existe, não o que o Senado pensa ou o que a gente não conhece. Agradeço pela oportunidade e me coloco à disposição para um eventual debate que seria muito saudável. Obrigado, deputado Amin. Parece que já obtivemos o quórum, sendo confirmado, vamos... Deputado Daí, eu vou iniciar o processo de votação para que a gente não perca o quórum presente. E durante o processo de votação, eu de imediato passarei a palavra à Vossa Excelência. Tá bom, obrigado. Inclusive, peço ao deputado Daí Cunha que secretaria a mesa na eleição. Ele não é candidato. Lembrar, senhor presidente, se permite, a emenda constitucional 32 de 2001 tem uma data cabalística. Ela foi promulgada no dia 11 de setembro de 2001, naquele dia. Esclareça aos senhores parlamentares as regras que nortearão os trabalhos. A eleição será processada em escrutínio secreto, presente a maioria absoluta dos membros da comissão, são 11 deputados. Anunciados os nomes, os senhores deputados deverão, após assinarem a folha de votação e de posse da sobrecarta, dirigir-se à cabine de votação. Feita a seleção, a cédula deverá ser colocada em um único envelope que será depositado na urna. Encontram-se na cabine de votação cédulas impressas contendo a seguinte chapa resultante do acordo partidário. Para primeiro vice, o deputado Miro Teixeira, PDT do Rio de Janeiro. Para segundo vice-presidente, o deputado Marcos Pestana, do PSDB de Minas Gerais. Para terceiro vice-presidente, o deputado Arnaldo Faria de Sá, do PTB de São Paulo.
Solicito ao deputado Odair Cunha que faça a chamada nominal dos membros titulares, em seguida dos suplentes, até que se complete o número de vagas das bancadas. Atendendo o deputado Miro aqui, eu vou começar pelo PDT. Deputado Miro Teixeira. Deputado... Assina aqui. Assina lá, presidente. Pelo PP, deputado Esperidião Amin. Pelo PT, deputado Luiz Sérgio, deputado Nelson Meurer, PP. Pelo PS, completo PP, deputado PSDB, deputado Marcos Pestana. Deputado Dudem, deputado Mendonça Prado. PMDB, deputado Leonardo Pisciani. Enquanto aguardamos a presença de outros parlamentares para votar, eu concedo a palavra ao relator, deputado Odair Cunha. Senhor presidente, comentando Vossa Excelência mais pares, no diálogo que já tivemos aqui há pouco com alguns parlamentares, quero repetir até para ficar gravado nos anais aqui da nossa comissão e para ter a oportunidade de dialogar com os deputados que não estavam aqui, deputado Nelson Meurer, deputado Arnaldo Faria de Sá também chegando aqui. Como nós temos o prazo de emendamento até o dia 11 de setembro, possivelmente na próxima semana, nós estabeleceríamos a partir desse prazo de 11 de setembro à frente, um prazo para fazermos algumas audiências públicas com operadores do direito, juristas e com o advogado-geral da União. É claro que o relator está aberto também a sugestões, mas nós teríamos aí um prazo para, neste período, fazermos audiências, conceituarmos mais e melhor o tema que nós estamos trabalhando. Deputado Assis Carvalho também vai marcar presença e votar aqui. De forma que na próxima sessão, então, ordinária, os senhores parlamentares poderiam apresentar requerimentos de audiência pública, e eu vou trazer alguns também, compreendendo esse conceito. De forma que neste período de audiências públicas, nós possamos estabelecer um acordo aqui na Casa, na Câmara dos Deputados e no Senado Federal, capaz de a gente apresentar uma proposta que seja aprovada nas duas casas. É o esforço que eu acho que todos nós aqui devemos fazer, os partidos que compõem essa comissão na Câmara e no Senado, obviamente. Palhaços. Deputado Ricardo Bezzolini, deputado Assis Carvalho, agora eu vou votar também, que aí encerra o PT. Concedo a palavra ao deputado Marcos Pestana. Só uma questão de entendimento, porque eu fiquei preocupado. Essa comissão especial é para apreciar a PEC 070, de autoria do senador José Sarney, com relatório do senador Aécio Neves. Eu creio que todos os subsídios, o texto atual, é uma referência, como tantos outros subsídios que podem alimentar. Mas a razão de ser dessa comissão é a apreciação de um texto pré-existente
originado no Senado Federal. Então, para não... Quer dizer, o nosso ponto de partida, obviamente, é o texto que veio do Senado. O que não impede, o que não é minha opinião, que a gente mude totalmente a proposta. Mas a referência inicial de debate tem que ser o texto que veio do Senado. Essa é a razão de existir essa comissão. Eu entendi, deputado Marcos Pestana, que o deputado Freire Amin quis fazer um relato histórico, que é realmente é histórico, na medida em que ele foi um dos signatários da Emenda 32, que foi promulgada, inclusive, no dia 11 de setembro de 2001, como ele bem assinalou aqui. Ele quis fazer uma referência, mas é claro que a nossa comissão vai se debruçar sobre a PEC 70. Me parece que também outro fato que chamou a atenção o deputado Amin é do centro do tema que estamos debatendo. Quando se aprovou a emenda 32, em 2001, a causa daquela modificação constitucional foram as sucessivas reedições, porque passavam as medidas provisórias editadas pelo presidente da República sem a deliberação do Congresso. Em seguida, o remédio que foi utilizado para impedir a sucessiva reedição, foi o do trancamento da pauta, da obrigatoriedade da deliberação, virou um problema para o Congresso. Em 2008, o Congresso volta a debater esse tema, chega a votar uma emenda constitucional em primeiro turno, emenda de autoria à época do senador Antônio Carlos Magalhães, que justamente enfrentava a questão do trancamento de pauta. Isso depois foi superado pela própria interpretação e decisão dada pelo presidente da Câmara, o presidente Michel Temer, que superou a questão do trancamento de pauta. E agora, me parece que o principal motivador da PEC 70 e da discussão que fazemos, além da discussão ampla, né, do próprio instrumento das medidas provisórias, a sua necessidade, seus limites, a sua eficácia para o país, o seu papel no equilíbrio entre os poderes, além desses temas, nós temos um tema específico, muito claro, como motivador dessa discussão, que são a forma e os prazos de funcionamento da comissão especial, que tem permitido um debate mais por parte do relator mais amplo, porque tem que enfrentar um colegiado, mas tem impedido esse debate mais amplo nos plenários, uma vez que os prazos são levados quase até o seu esgotamento pela comissão especial, deixando ao plenário, sobretudo ao plenário do Senado Federal, não só outra opção, a não ser dizer ali no afogadilho se concorda ou discorda daquilo que a comissão especial produziu. Então, sobre esse aspecto, eu entendi a colocação do deputado Amin. Deputado Pestana. É preciso frisar que a instalação dessa comissão vem na onda de uma retomada essencial, que é um problema fulcral da democracia brasileira, de desequilíbrio entre os poderes. O executivo tem uma preponderância, eu costumo caracterizar como um presidencialismo imperial de cooptação, e o judiciário vem se firmando com decisões recentes, e a perna fraca do tripé é o Congresso Nacional. Nós estamos tomando uma série de iniciativas, como foi a volta à apreciação dos vetos, que já, em grande parte, corrige o problema das MPs, na medida que a gente passa a apreciar, depois de 12 anos sem fazê-lo. Também o orçamento impositivo e, hoje, o fim do voto secreto. Então, é uma escalada, tivemos o contratempo, a água fria na fervura,
nessa retomada das prerrogativas com o problema da semana passada, mas é essencial o produto dessa... claro que a iniciativa partiu muito do incômodo do Senado, que ficava pressionado com uma semana para apreciar. Eu acho que eu acho o relatório que veio do Senado muito bom, um texto que aprimora. Uma coisa que me incomoda e que eu acho que nós devemos discutir, eu acho que não é possível conhecer um relatório às 5 horas da tarde para votar às 9 horas. Nós já fomos induzidos a erros. É só o relator e alguns especialistas conseguem detectar alguns jabutis gravíssimos que a gente, por ignorância no sentido lato da palavra, nós fomos induzidos a erro votando coisas que mexem com bilhões e bilhões de reais, transferências brutais de renda, e a gente toma consciência de 40, 50 artigos às 5 horas da tarde para votar às 9. Então, por exemplo, uma das coisas que eu acho, não é possível votar no mesmo dia, você precisa no mínimo 24 horas para ler e dar uma meia dúzia de telefonemas para especialistas para poder firmar a posição. Então, assim, tem algumas coisas que nós podemos aperfeiçoar, mas eu acho o texto, que foi de iniciativa do presidente, então presidente do Senado Sarney, e com relatório amplamente negociado pelo senador Aécio Neves, eu acho que é um bom trilho para a gente seguir. Eu faço um apelo às assessorias das bancadas que convidem os parlamentares a comparecerem à votação para que possamos concluir. Falta apenas um voto para atingirmos o quórum, podemos passar a apuração. Então, reforço o apelo às assessorias das bancadas que convidem seus parlamentares.
Bom, aproveitando o nosso quórum, eu coloco em discussão a ata da última sessão. Não havendo quem queira discutir, está encerrada a discussão. Em votação a ata. Aqueles que forem favoráveis à aprovação da ata, permaneçam como se encontram. Aprovada a ata da reunião anterior. Deputado César Conado. Tendo atingido o quórum, está encerrada a votação. Passamos à apuração dos votos. Solicito ao deputado César Conago verificar se o número de envelopes coincide com o número de votantes. Informo que foram 11 votantes. Informo que o número de envelopes e de votantes é de 11. Passamos à apuração dos votos. Solicito ao deputado César Fonal que proceda à contagem dos votos. Informo que a chapa composta pelo deputado Miro Teixeira, primeiro vice-presidente, deputado Marcos Pestana, segundo vice-presidente, deputado Arnaldo Faria de Sá, terceiro vice-presidente, obteve 11 votos, unanimidade dos votantes. Portanto, proclamo o resultado, foram eleitos com um total de 11 votos válidos, primeiro vice-presidente, o deputado Miro Teixeira, segundo vice-presidente, o deputado Marcos Pestana, terceiro vice-presidente, o deputado Arnaldo Faria de Sá. Declaro empossado os eleitos, bem como os convido a tomar posse, a tomar lugar à mesa. Informo a comissão, será marcada a reunião na próxima terça-feira, dia 10 de setembro,
no mesmo horário, às 16 horas, para apreciação de requerimentos. Requerimentos serão aceitos, os apresentados até a véspera da reunião. Em seguida, conforme sugestão do relator, deputado Odair Cunha, devemos fazer uma sessão de debate e de apresentação do plano de trabalho no dia 17 de setembro, após a finalização do prazo de emendas. Nada mais havendo a tratar, declaro encerrada a presente sessão.